salva a mensagem que aqui eu vim passar. Pra quem acha impossível algum dia conquistar. Guerreiro, guerreiro, e tô com espada em punho, transformo em texto certo tudo que é. Senhoras e senhores, Minecraft, só que hoje vamos dar pra vocês alguns comandos aí que dá pra você trollar o seu amigo no Minecraft. E hoje eu chamei minha cobaia aqui, o Adriano, e aí, mano? Sério que eu sou cobaia? Mano, você é a cobaia da ideia que eu tive aqui, cara. Literalmente, pior que tu nem explicou no vídeo, mano. Eu nem expliquei pra eles, eu falei assim, Adriano, cola aí que eu te explico no vídeo que a galera vai entender junto com você. Galera, literalmente eu instalei um mod aqui que adiciona comandos barra troll, que dá pra literalmente você trollar o seu amigo no Minecraft, cara. Sim, muito legal mesmo. Deixa o like nesse vídeo, se inscreve no meu canal se você for novo. E é o seguinte, ó, Adriano. Ó, oi. Mano, é umas trollagens, assim, legais, cara, eu diria, entendeu? Então, tipo assim, se a galera quiser fazer com os amigos deles, eles podem fazer, entendeu? Então, ué, vou mostrar pra galera. Ó, eu digito aqui isso aqui, galera, ó. Vamos digitar esse comandinho aqui. E o que acontece? Tem algumas trollagens. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez trollagens pra você fazer com os amigos. Mas pode perguntar uma coisa? Ah. Eu posso usar na série também? Qual série? Na nossa? Não, não, isso aqui é outra coisa do mundo, tô parado. Ah, eu pensei que eu podia usar o comando. Pô, também é lá na série. Mas, mano, vamos lá então, velho. Ah. Adriano, né, Adriano Flores, e a gente vai colocar isso aqui, vamos adicionar. Uhul! Que caceta! Que aconteceu aqui? Tu tá com fogo embaixo de mim? É um raio, eu consigo invocar raio até você, ó. Nossa, moleque, tu virou o Thor. Nossa, galera, senhora. Esse é o primeiro comando, tá? Que a gente consegue invocar um raio na pessoa, mano. Literalmente, a gente vira um Thor no Minecraft. Bom, agora a gente tem aqui o barra troll, né? Vamos lá. Ô, mano, que é isso aqui? Tô com medo, não gostei desse vídeo não, hein? Nossa! Nossa! Ô, louco, botei os animais pra mano, ver como funciona, mano. Que ó. Estourei que nem um estrogonofe no chão. Olha isso aqui, galera, ó. Uou! Caraca, mano, meu irmão. Mano do céu, olha isso, velho. Consigo ficar mandando meu amigo pro céu. Mano, que da hora. Peraí. Um minuto. Que 30 segundos, 10 segundos. Vai, me joga agora. Me joga pro ar. Joguei. Ah, vai calma cair. Calma aí. Mano, como é que eu caio dessa altura toda e não me quebro num rasinho, né, mano? Caraca, mano. Mano, e é o seguinte, galera. Esses comandos, tem como você desabilitar do chat, né? Os comandos usando... É, eu não tô vendo não, mano, do chat. Você não tá vendo? Não. Porque também tem o comando, que é esse aqui, ó. Command Block Alt Put, que a gente coloca esse comando e basicamente não aparece no chat o comando quando você digita, né? Então, dá pra você chamar mais ainda o seu amigo. Adriano, dá mais uma voada aí com o teu... Nossa, mano, ele não dá nem pra mirar. Ai... Enquanto eu acho outra trollagem. Tem aqui o Burn, que provavelmente deve ser fogo, né? Barra troll, Adriano Flores. Eu vou pegar fogo do nada? Burn. Nossa mano! Esse é legal também, malandro. Mano, o cara começa a pegar fogo do nada. Nossa, que é muito louco, galera. Muito louco. Olha isso, a gente consegue ficar atacando fogo no Adriano, infinito. Taca aí que eu quero ver, meu amigo. Ó. Nossa, dentro d'água, mano. É, você tá mudando, né? Mas então, pega fogo. É, mano, você é fora, mano. Nossa! Não, mas pera aí, testa aí, cara, testa aí, ó, vai. Ó, dentro da água pega o daninho só, mas ó. No, é, mas dá, vai dar, eu vou morrer, Nossa, vou morrer. Cara, muito top, cara, deixa o like que é muito importante, esse mod é incrível, adiciona essas trollagens pra você fazer com seu amigo. Tem mais? Oxi, tem pra caramba, tem mais 7, eu acho. Nossa barra senhora, troll, help, né? Agora a gente vai aqui, barra troll, Adriano, Flores, explode. Nossa! Que louco, galera do céu! Olha isso aqui, ó. Olha lá, Adriano, lá. Peraí, não, não! Calma aí, deixa eu apertar F5 pra ver, vai. Peraí, deixa eu botar a carne na outra mão aqui e... Nossa! Mano, muito bom, pessoal, olha isso! Moleque, sacou? Tu tá usando várias vezes? Aham, ó. Moleque, tem vezes que tu me faz voar e tu... Olha isso! Olha lá! Que da hora, velho, muito louco. Nossa. Você consegue explodir seu amigo por um comando. Olha isso. Nossa. Tenta me explodir enquanto eu pular. Pera aí, ó, vai. 3, 2, 1 e vai. Nossa. Calma, você tem que nascer, vai, ó. Aí funciona, ó. Nossa, viu? Moleque. Você fica meio com uma visibilidade quando você spawna no Minecraft. E aí eu consigo fazer isso com você, velho. Caraca. Viu 4 super-homem aqui. Nossa, até eu morri. Até eu tomei essa. Juro. Tá bom, já deu. Olha, velho, que da hora. Vai pro próximo. Qual o próximo? Mano. Barra troll. Pump
Pumpkin, Adriano Flores, né? Pumpkin. O que acontece? Ah, gente, você quer com a cabeça de abóbora. Aí sua visão fica toda feia. Não, bota em você. Deixa eu ver. Pera aí, senhor Pedro. Olha que louco. É, você fica com a visão toda... Da abóbora. É, da abóbora. Então, tipo assim, é uma trollagem aí que você deixa seu amigo aí com a visão meio ruim. Mas isso aqui, pra quem não sabe o que é serve a abóbora no Minecraft, é pra você não se ferrar com o Enderman, né? Quando você pode olhar pra cara do Enderman numa boa. Muito top mesmo. Bom, vamos ver aqui outra trollagem que tem aqui, mano. Tem essa aqui, ó. Deixa eu ver trap. Vamos ver troll. Ih, já vi que apareceu alguma coisa embaixo de mim. Nossa, vai ficar louco. Trap. Oh. Não consigo sair. Que invisível. Nossa. Que da hora, olha isso aqui. Não dá, mano, nem pra quebrar, mano. Ele tá preso dentro de barrier. Se vocês vêm aqui, ó, game mode, creative, a gente consegue ver, ó, ele tá preso em barrier. Olha que legal, galera. Que massa, velho. Não dá pra sair, não dá pra sair. Muito bom isso aqui, cara. Na moral, galera, tô amando gravar esse vídeo. Mas ele tá preso mesmo, aí, mano. Não, eu tô preso, parece areia movediça isso aqui. Tira daí, ó. Tá, mano? Tira aí, vai explodir. Sabia. Pronto. Muito previsível. Sabia. Pronto, mano. Isso é uma... Nossa. Boa, virou o meu de ferro virou aqui. Virou tudo aqui, ó. Nossa, não, também. Mano, é muito pega louco. Pega um pouco de fogo também, mano. E é literalmente isso aí. Vai, vamos ver aqui, ó. Barra Troll Help, né? A gente também tem agora aqui Hole. O que, que é esse Hole, mano? Vamos ver o que, que é esse Hole, galera. O que, que ele faz? Hole... Eu saí de perto, mano. Ai, tá preula, que da hora! Caiu muito! Nossa, parece que ela trouxe. Pedro, que? Aproveita que eu tô caindo aqui, usa o bagulho para me jogar pra cima. O Fly? Não, o de explodir. Mas você ia morrer, né? Deixa eu ver. Deixa eu ver, explode. Explodiu? É, não explodi não, morri pela lava. Explode, eu acho, né? Sei não, lá. Não, explodiu, mas não aconteceu nada. Tá, entendi. Toma. Nossa. Bom, mas beleza. A gente viu que esse aqui... Mano, olha o cenário como ficou. Não, ferrou tudo. Tchau, Adriano. De novo. Mano, muito... Galera, na moral, eu amei esse mod, cara. Certo? Esse aqui é maneiro, esse aqui é maneiro. Muita coisa com seus amigos, velho. Juro pra vocês, mas vocês trollam muito seus amigos, é muito top mesmo. Agora a gente tem aqui o barra troll help de novo, a gente vê os comandos. A gente vai botar aqui, ó, barra troll Adriano Flores Creep. Não foi do bobão. Toma. Usa pra eu ver. Ai, caceta. Nossa, ainda bem aquele creeper que tem raio ainda, ó. Nossa, consegui escapar. Ah, não deu mais. Nossa, os creeper vêm da onde, mano? De Narnia? Sei lá, velho. Só se você quiser junto que... Olha isso, velho. Os creeper. Peraí, cara. Muito. Eu não consegui nem ver o creeper ainda. Não dá nem tempo, vai. Bota em você. Você não viu o creeper? É, mais ou menos. Olha aqui, ó. É o creeper de raio, velho. Que maluco. Eu vi, mano. Mandar o barra troll help aqui de novo. Barra troll ban. Ah, o ban vou deixar por último, que eu não sei. Vai que dá ban mesmo, né? Então, vamos... É, o ban será que é banido, servidor? É, então, vai saber, mano. Void. Ué? Você não foi? Não, tô aqui. Ai! Ah, foi. Nossa. Eu te mando pro Void nesse aqui. Nossa, mano. Cê, é tipo aquele lá, só que lá é trap, tá ligado? Abre um buraco pro infinito aqui, mano. Que da hora, galera. Dá pra jogar o seu amigo, né? O Adriano aí, tem qualquer pessoa. Pro Void, mano. Até o cavalo, vou jogar lá. Ih, não foi. Ó, pô, Adriano. Mas o cavalo, tu digita o quê? Nossa, que vacilão. Porra. Muito top. Agora a gente também tem aqui o Troll Ban... Vamos ver o que acontece. Ban Adriano Flores. Nossa, vou ser banido. Aconteceu? Nada. Fica parado. Não aconteceu nada. Que estranho. Como que funciona? Tu me bateu? Que quer de... Ah, eu acho que acontece, tipo... Ah, não, pô. Fiz errado, né? Calma aí. Calma aí. Te quiquei. Eu fui banido mesmo do servidor. Não, será que dá pra voltar? Fake, dá pra voltar. É um fake ban. Tá apareceu aqui. Adriano, fake ban. Ah, agora tá entrando, tá entrando. Que da hora. Maneiro, maneiro. Muito louco, galera. Muito louco. Pô, mesmo. Esse é legal de usar. Pô, vacilão. Eu tomo susto toda hora. Esse é bom de usar o do ban, quando teu amigo vai falar assim, pô, pera aí que eu vou ali rapidinho beber água no banheiro. Dá um ban fake tu usa dele. O bagulho, ele vai entrar, vai ver o bagulho de ban, tá ligado? Muito bom, maneira. Galera.
Muito bom mesmo, mano. De verdade. Explode, né? Aê, pronto. Nossa senhora, mano. Mas, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, cara. Se você curtiu, foram aí 10 comandos troll que dá pra você trollar seus amigos no Minecraft. Cara, é isso aí. Deixa o like, se inscreve no meu canal. 4 vídeos por dia. 11 da manhã, 1h30, 4 horas e 7 horas. Caralho, 4 vídeos por dia. 4 vídeos por dia, galera. Mas é isso aí, não. Tchau, Adriano. Tchau, Adriano. Uau, falou, pessoal. Foi. Ai, consegui. Meu Deus. Ai, oi. Tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui, por favor, deixa o like no vídeo que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter assistido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse, e tchau!